Olá, como você está? Tudo bem por aí? Ah, que bom. Olha só, eu quero te dizer que eu já voltei a trabalhar, tá? Mas mesmo assim eu vou tentar postar pelo menos de 2 a 3 aulas por semana. O que eu quero te dizer é o seguinte: se essas aulas estiverem te ajudando, se inscreva no canal, porque cada vez que eu postar alguma aula aqui, você será avisado. Combinado? Então vamos lá. Aprendendo as sílabas, aula 7. Vamos ver as sílabas hoje? Ba, be, bi, bo, bu, bão. Vamos em frente? Vamos lá. Como sempre, nós estamos lendo uma parlenda. Vamos lá? Hoje o título da parlenda é Uma Pulga na Panela. Vamos lá. Uma pulga na panela, uma pulga na balança. Ela pula, ela dança, ela cai na sua pança. Vamos ler novamente? Uma pulga na panela, uma pulga na balança. Ela pula, ela dança, ela cai na sua pança. Vamos ao próximo quadro? Vamos lá. Você gostou da parlenda? São ótimas as parlendas. Você pode brincar com elas. Olha só que bacana, com quem estiver aí pertinho de você, você pode brincar. Vamos lá? Se gostou, tente memorizá-la. Como é que você vai fazer isso? Lendo várias vezes. Como é um vídeo, você pode voltar o vídeo, né? Assistir várias vezes até você memorizar. Depois que você leu várias vezes, né? Tente falar sem ler, ok? Aí você vai tentar pensar como a parlenda e você vai tentar falar sem ler. Combinado? Vamos ao próximo quadro? Vamos lá. O som da letra B. O nome da letra é B. O som é B, B, B sem o E. Vamos a alguns exemplos aí de algumas palavras? Vamos ao próximo quadro. Lista de palavras com as sílabas ba, be, bi, bo, bu, bão. Vamos lá? Vamos ver aquilo que eu falei para você. Vamos treinar aqui, ó. Bacana, cabeça, burca, bolo, babá, cabana, buzina, sabão, bebê, bicudo, lobão, boca, bicicleta, babá, boi, boné. Vamos ler novamente comigo? Vamos lá. Bacana, cabeça, burca, bolo, babá, cabana, buzina, sabão, bebê, bicudo, lobão, boca, bicicleta, babá, boi e boné. Olha só, vamos pegar uma palavra que é a palavra boi. Se o som fosse B, seria assim, ó, B-oi, mas não é B-oi, é boi, boi. Vamos ao próximo quadro, vamos lá. Agora que você já leu a parlenda e a lista de palavras, complete as sílabas das palavras seguintes. Vamos lá ver quais são essas palavras? Vamos lá. Olha lá, aqui eu coloquei algumas palavras para você completar, né? A sílaba que está faltando. Eu vou dar um exemplo para você no quadro seguinte, mas, por exemplo, aqui está faltando uma sílaba. Qual será essa sílaba? Aqui também. Por exemplo, você vai ver aqui, ó. A palavra aqui tá, o final da palavra é cana. Seria becana? Não ficou bacana. Bicana? Bocana, bucana,
Bacana. Ah, não ficou legal a palavra, né? Vamos a um exemplo, então, no quadro seguinte? Vamos lá. Exemplo. Bacana. Bacana é aquela palavrinha que eu estava vendo com você ainda há pouco. Olha lá a palavra. Aqui faltou o que? O BA, né? Então você ficou, a palavra agora ficou legal, ó. Bacana. Eu assinalei em vermelho para você perceber bem. Ok? Muito obrigada por você assistir as aulas. Eu espero que esteja te ajudando e vamos continuar, vamos em frente. Leia, leia e leia, ok? Um beijo grande para você e até a próxima aula, se Deus quiser. Tchauzinho!